sou a Nanda Costa, estou aqui para falar um pouquinho para vocês algumas coisas que eu nunca falei. A minha religião é o amor, eu sempre tento escutar o meu coração. Eu gosto de pessoas, eu gosto de gente. Eu acho que o bissexual até sofre mais preconceito do que quem escolhe uma coisa só. Estamos há 4 anos e 6 meses. Eu não acho que eu me escondi, eu acho que eu me preservei, porque vivemos num país extremamente preconceituoso e eu não queria ser rotulada como sempre buscam rotular. Eu sempre me senti muito livre. Tudo tem o seu tempo certo. Porque falar é importante, representatividade, você tem voz, tem visibilidade, tem que falar, mas eu não estava preparada para isso. A segurança que eu venho tendo e me divertindo cada vez mais no trabalho, tipo, não preciso provar nada a ninguém, eu já tô no lucro, sabe? Eu já protagonizei uma novela das 9, eu já fiz vários filmes, milhares de séries, diversas personagens. Essa é a minha primeira personagem que é gay, né? Que assim, tá se descobrindo, que não é só isso também, eu acho que ela também vai se descobrir outras coisas, ela tá vivendo. E eu fui com a minha alma e com o meu coração, porque a minha história é diferente da dela. Fui criada com muito amor, assim, isso é até completamente diferente da minha personagem, que tem um pai super preconceituoso, homofóbico, machista. Então, na minha família era com muito amor, mas assim, eles sentiram, e acho que a minha mãe e a minha avó, mais ainda, por medo do preconceito. E o meu avô falou: que bom que você não tá sozinha aí, que tá com uma pessoa que gosta de você. Cada um vai levar seu tempo. Você levou esse tempo para você entender, a sua mãe vai levar o tempo dela, a sua avó vai levar o tempo dela. É importante que a gente se respeite. E eu tô aqui, continuo te amando, não muda absolutamente nada. Então meu avô me abraçou dessa forma e foi muito importante. Graças a Deus eu nunca sofri nenhum assédio. Posso até ter sofrido algum tipo de assédio verbal ou uma brincadeirinha, mas levei na brincadeira porque a gente estava acostumado a pensar assim. Agora até eu fico repensando. Eu peço sabedoria, sabe? E clareza para conseguir tratar, abordar um assunto tão importante. Às vezes eu ouço assim: ah, por que a Maura não vai e denuncia? As pessoas têm muito discurso pronto sem ter conhecimento de causa. É muito mais difícil do que parece. Espero que isso ajude muita gente.